1597, segunda invasão japonesa. 150 mil tropas japonesas foram mobilizadas para o segundo ataque. Após conquistar duas regiões importantes em agosto, a força de invasão passou a avisar a capital. Yi foi acusado de traição por um agente secreto duplo e a marinha de Joseon foi dizimada sem ele. Yi foi julgado pela corte marcial e cruelmente torturado. Mais tarde, Yi foi rapidamente perdoado e o rei lhe devolveu seu cargo. E ele reuniu as tropas e os navios de guerra que haviam restado. Ele pediu 12 navios que haviam sobrevivido à campanha anterior. E montou acampamento no Mar do Sul. A apenas 20 quilômetros de Hainan. A Marinha do Japão estabeleceu aí sua base, se preparando para atacar com mais de 300 navios. O Almirante, Correntes Furiosas. Versão brasileira, Back Studios. So, Admiral. Afinal, Almirante, quando o senhor vai se juntar a eles? Como assim? É que são ordens reais, é claro. As suas ordens são para se unir às forças com as suas tropas. É claro que liderado pelo comandante Kuan Yew. E o que está escrito, Bai Xiao? O quê? Com todo o respeito, o inimigo tem mais de 200 navios. E todos os nossos homens estão desertando. Em 10 dias, o número de desertores chegou a 50. E eu deveria me tranquilizar? 200 navios inimigos podem invadir e acabar conosco a qualquer momento. Diga-me onde e como. Diga. Como pretendem impedir os ataques deles? Vamos ouvir os oficiais mais jovens, então? Nós temos alguma chance? Temos chance? Mas afinal, por que vocês não falam nada? Almirante, ajude a solucionar essa dúvida. Qual é o plano, além de um barco tartaruga velho? Está se dirigindo ao nosso comandante. Como se atreve? Eu estou acima de você. Cale essa boca e escute. O senhor não tem o direito. É apenas um desertor que fugiu de Chichou Liang. Do you know why we have those 12 ships out there? Because I saved them from being destroyed in the battle. You keep your mouth shut when you don't know the truth. Admiral, you know as well as anyone this battle is futile. You know the kind of power our enemy has, and how they're brutal and relentless. They're going to defeat you. Why do you insist on sending men into a battle they'll never win? A reunião está encerrada. Estão todos dispensados. Ah, almirante! Ele deu uma ordem para você. Saiam todos agora. A prioridade é consertar navios e treinar nossos homens. Agora!
Capitão Kato Yoshiaki, precisamos capturar o rei Seonjo para acabarmos de uma vez com esta guerra. Ele não pode escapar por entre os nossos dedos de novo. Temos que nos organizar como uma tempestade perfeita. E logo. Sim, comandante. Nós não podemos e não vamos permitir que Konishi destrone Joseon antes de nós. Sim, capitão, o senhor tem razão, mas o chanceler Hideyoshi quer que esperemos por aquele homem. Então nós, infelizmente, não temos muita escolha. Continuem! Mais rápido! Mais rápido! Vamos! Aqueles não são os navios de Wakizaka? Sim. Eles estão voltando. Estavam fazendo reconhecimento da região. E quantas viagens foram, exatamente? Foram 3 viagens, incluindo a de ontem à noite. Mas, senhor... Quem é esse tal homem que o senhor disse que o chanceler vai mandar? O que disseram é que é uma pessoa essencial para esta batalha. E que essa pessoa tem muito poder. Poder maior do que Isun-Shin. Finished yet? You pay for this with your head! Yeah! Ah! To interfere. I just couldn't simply pass by or ignore it. Who are you, sir? Are you the one who was sent to us by the Chancellor? Hmm.
That's the Navy from the Hime Prefecture. Like hell, their Navy. Pirates is more like it. Let's go. Come on, hurry up! Ataque iminente. Estão acontecendo muitas coisas por lá. Mais de 200 navios estão atracados. Navios de apoio estão sendo abastecidos. E eles também estão roubando todos os mantimentos dos aldeões. Além disso, estão fazendo barbaridades. Estão cortando os narizes dos que resistem. E estão usando crianças para fazer treino de tiro ao alvo sem piedade. É verdade que 25 mil soldados japoneses que vão dar apoio saíram de Jeju e estão a caminho? Aparentemente é verdade. Eles agem como se a nossa armada não existisse e falam sobre tomar a capital como se não fosse nada enquanto estão entorpecidos pelo álcool. Temos que fazer alguma coisa. Ou a capital vai ser lavada de sangue. Vá, entregue isso à Junsa e volte com notícias dele. É claro, senhor. A estrutura está pronta! A estrutura está pronta! A estrutura está pronta! O que foi, querida? Outro talismã? Não é a minha primeira missão. Tudo bem. Eu guardarei. Agora vá. E cuide-se, por favor! Está desobedecendo as ordens reais novamente? Ele só está tentando ir atrás do que é melhor. Se ele desobedecer uma ordem real, eu não posso garantir a proteção dele. Eles tomaram os castelos de Nammon e de Jeonju. O exército do Japão está indo para o norte. Se a armada deles também conseguir chegar à capital pelo Mar do Sul, o que aconteceria? O que ele pode fazer com 12 míseros navios? Por favor, senhor, me diga, como 12 míseros navios podem reforçar um exército? Não jogue com as palavras. Eu sei que ele nem está em boa saúde. E quem seria o responsável por isso? Eu quero saber. Idiota. Por acaso você sabe qual é a situação que nós temos? Que o Masa está batendo as nossas portas e ele não vai ter pena de nós. Portanto, nós precisamos de todo e qualquer corpo que possa ficar de pé. Não soltem! Por favor, comandante, conceda-nos homens e armas. A nossa armada está extremamente frágil. Obedeçam às ordens reais. Será que o senhor vai ser capaz de ignorar esse pedido tão importante do almirante? Como você se atreve? Já passou dos limites! O que estão esperando? Levem-no daqui e prendam-no! Comandante, por favor! Venha! Comandante! Por favor! Venha.
O almirante deseja lhe transmitir as seguintes palavras: desistir do mar é desistir de Joseon! Comandante! Comandante, por favor! Eu esperei metade do dia. E é assim que vocês tratam o seu convidado. Estávamos muito concentrados, planejando os nossos passos na Terra. Pedimos que nos perdoe. A propósito, gostaria de saber como capturaram um rei. Como um pirata de verdade? Por favor, esclareça nossa dúvida. Eu mapeei toda a região. Se nós aproveitarmos a maré matutina pelo estreito de Meiyongyang, podemos reabastecer as tropas durante a noite e navegar até a capital, a Henan. Portanto, isso só levará um dia e meio. É mais fácil falar do que fazer. E Sun Xin não é adversário fraco. Navegar em mar aberto pelo estreito e aproximarmos-nos da capital para aniquilar Yi com o exército é a nossa melhor estratégia, sem dúvida. Então diga-me por que acha que Hideyoshi decidiu me mandar para cá, Wakizaka. Como se atreve a pronunciar o meu nome? Com esta mão, eu vou acabar com o Yi. Por acaso vai permitir que Konishi invada a capital antes do senhor? Eu cometi um grave engano. Por favor, peço que perdoe os meus homens. Venha, sente-se comigo, Kurushima. Father, it's Ho. Are you happy that you're here, son? I am. But, sir... Speak freely. You should get out of this mess. Why not blame your ailing health and just return home? We haven't even held a proper funeral for Grandmother. We only have the temporary shrine. Our men should join with the army. And you, you should go home to be able to heal. I can feel the resentment you harbor toward our king. The man tried to take your life from you. How come you don't feel resentment? Father, we only have 12 ships to bring to battle.
We can hardly call ourselves a navy. It's shameful. If somehow you do lead these men to victory, the king will surely abandon you again. Why do you even consider fighting? Loyalty. But sir, he doesn't even reciprocate it. My boy, a commander's loyalty is forever with his king. And his loyalty belongs to his entire nation. But what if he abuses it? People create the nation, son. A king has nothing without his people. But that's a problem. So many are myopic. They have no concern about any other people. Please finish your dinner. The food is precious. Todo mundo para trás! Comandante, afastar! Para trás, agora, para trás! Todos para trás, agora! Não pode passar! O que está acontecendo aqui? Quem são esses? Quem é? Vocês também perecerão. Vejam isto! Ele é Danal principal! É Bai Hong-suk! Ele liderou a última batalha! O que será que ele fez? Por que ele está lá em cima? Kuroshima, did you really behead the prisoners and send them back? Only after I cut off their noses and removed their ears. Well, great. I see we're going to have to deal with your foolishness. What's the use of this senseless provocation of the enemy? Why not? It'll at least make for an interesting fight. Of course. That assumes that they'll actually fight. You'll learn the hard way. Our enemy is strong and formidable! You know, I hear your men talk of Yi Sun Shin's prowess with great reverence. Perhaps the fact that you were so summarily defeated in Hansan has shrunk your testicles. That's the last you'll talk like that! Let me make this clear to you. I'm here at the Chancellor's direct request. He knows that you're too weak to take on the likes of Yi Sun Shin in battle. Don't be so reckless towards me, or your head might be the first one to fall. My brother, Michiyuki, became a minion in service to the Chancellor. He perished on his quest to conquer the capital city, Joseon. I was facing the Chancellor's wrath, so he joined this war to save me.
His life was taken by Yi Sun Shin's own hand. It happens now that the Chancellor has fallen ill. He probably has a year left at the most. That's why he's rushing the campaign along, and at such a quick pace. He's bound and determined to take down Joseon once and for all. I will make that city fall. So you see? Yi Sun Shin has to be made to suffer and perish. Is that clear, Haru? My hope is this will serve as some sort of revenge. My brother's deserving of as much. Ele foi capturado, perto da Ilha do Sangue, quando tentava fugir. Em Titilhang, aqueles eram os meus amigos há mais de 6 anos, e todos eles morreram. Eu acabei de enterrar a cabeça deles com as minhas próprias mãos. Eu estou com tanto medo. E agora, por fim, parece que chega a minha vez. E eu lhe pergunto, será que todos nós morreremos em vão? São suas últimas palavras? A disciplina é fundamental. Vocês entenderam? Estou vendo que não temos nenhuma saída. Ele é capaz até mesmo de matar um dos seus. Não se preocupe. Sempre tem uma saída. Aqui é o local em que o estreito afunila. A água fica bem agitada e revolta. E é tão traiçoeira que a corrente ruge. O lugar é esse? Senhor, nós só devemos esperar que eles decidam entrar por este estreito se o enxergarem como uma vantagem. Olhe para estas ondas. Eles irão atravessá-los e chegar até os nossos navios. Nós não teremos chance alguma. Por isso, precisamos do barco tartaruga. Ele ficará na linha de frente. E os nossos navios poderão disparar os canhões à distância. A maré leva 1 dia e meio para virar. O barco tartaruga vai aguentar?
Quando a maré virar, o mar se acalmará consideravelmente. Mas este som que vem... está bem diferente do som que costumava ter há muitos anos. Se parece mais com o som de um homem gemendo de agonia. O maior problema realmente é o turbilhão. Raramente ouvimos este som na maré alta. Mas se de alguma maneira nós ouvirmos este som na maré alta, o redemoinho gigante aparece. A maré alta chegará em 2 dias. Isto só pode significar... Está ouvindo? Eu ouço este som. Como os gemidos de homens perdidos em Tiutioliang. A sua única tática... é esse barco tartaruga? Táticas não são o problema. É o medo... que se espalha entre os homens. Como se fosse um vírus. Há uma maneira de superar isso? Se não conseguirmos, o que iremos fazer? Decapitar seus próprios homens? Como fez com Sangu, é o único meio de obter disciplina? Conquistaremos a vitória desse jeito? Mas... eu não entendo, o senhor... Mas podemos usar isto. Está... falando do medo? Meus homens. Vingue-nos, por favor. Meu amigo Hong-suk. Choi-ho. Yuki. Vingue-nos, por favor. Aceitem a minha bebida. Por favor, bebam isso. Meus homens, aonde estão indo? Yuki, Choho, Hong-suk. Por favor, não me deixem, por favor. Venham. Cuidado, pai! Meu
suboficial de Bai, senhor. Comandante! Comandante! O barco Tartaruga está pegando fogo. O quê? Eles mandaram um explorador para descobrir o local do incêndio. E a fumaça vinha da base de I, e o navio agora está em cinzas. Era o último barco Tartaruga dele, não era? Exatamente, senhor. I não tem mais nenhum barco Tartaruga. Taito Mumum. Quer dizer, não olhe para trás, o caminho está à frente. Eu posso sentir a determinação na sua caligrafia. E é o que precisamos. Estejam todos preparados para atacar a qualquer momento. Escutei alguma coisa. Por favor, me ajude! Deve ter algum deles por aqui.
Eles estão lá! Mais rápido! Andem, mais rápido, andem! Entre na fila, ande rápido! Agora! Vai! Eu sou da vila de pescadores, eu baixo muito pouco. Eu remo. Eu posso... O que ele está falando? Eu remo! Quem é? Socorro! Saia daqui! Eu vou te matar! Você vai morrer! Não me mate, por favor, não me mate. Calma. Mensagem de Junsa. We'll reach Nongyang tomorrow morning. We deploy with the tide, and the fleet is over 330 ships. Unfortunately, they brought in somebody new as the captain of their vanguard ships. His name is Kurushima, known as the Pirate King, and versed in similar conditions. Fortunately, backing him up is General Wakizaka, whom you defeated once before in Hansan. I hope you find some comfort in this. I will join you soon, once I fulfill my duty. Let's go to Usuyong. Sir? We cannot fight with the strait behind us. We have to move all of our men in. Amanhã pela manhã chegaremos a Myongyang e avançaremos com a maré. E a frota tem mais de 330 navios. O capitão da vanguarda, infelizmente, é um homem novo. Ele teve experiência em condições similares e é conhecido como o pirata-rei, Kurushima de Ehime. Felizmente, quem o apoia é um homem que o senhor derrotou em Hansan, conhecido como Wakizaka. Espero que encontre conforto nisso. Irei unir-me a vocês assim que completar com todo o meu dever. Para a base principal. Senhor? Não podemos lutar com o estreito atrás de nós. Nós devemos sair de Jindo. Informação! Vamos seguir! Acabou de chegar uma mensagem de Konishi. Estou vendo que ele está me pressionando. Mas nós vamos destronar o rei antes dele.
Estamos prontos para o ataque. Siga em frente! Joseon parece especialmente saborosa hoje. Eu gosto dessa terra. Informação! Mexam-se! Rápido! Vocês desse lado! Vamos! Senhor? Informações. Está tudo preparado, meu senhor. Há apenas prisioneiros de guerra no convés. E nós já armazenamos toda a pólvora. E Su Xin, com certeza, não vai sobreviver a isso. Admiral's lost his senses. The captain's right. Just listen to that out there. I refuse for us to die in vain. We can't let him go forward with this. We must take some action. What are you implying with that kind of thought? Are you suggesting we make a plan to assassinate the Admiral? How dare you? That's not what I'm saying at all. Okay, then. We're running out of time to do something, and we can't even send a message successfully up the ranks now. Let's go to him. Why do that? I'll convince the Admiral. And if I fail, I'll tell him to take my life right there. Your Majesty, if you disband the Navy now, I'm afraid the enemy will be able to get to you. And they'll do so basically free of any resistance. I still have 12 ships at my command. If we fight to our last breath, it is not impossible. As long as I still have life within me, the enemy shall never feel safe on our soil. Almirante, porei minha vida em risco, mas permita-me dizer. Esta batalha é inútil. É inútil! Mesmo que nós venhamos a combater o inimigo no estreito, não poderemos lutar contra ele sem um único barco tartaruga. Deixe essa batalha para outro dia, por favor. Por favor! Quer dizer que é nisso que você acredita? Se o senhor acredita em outra coisa, por favor, tire a minha vida. Pois prefiro morrer pela sua espada. Se é nisso que você acredita. Pois bem, reúna todos os homens na entrada do acampamento.
Sim, senhor. Sim, senhor! Kim Dou-Son e Huang Bo-Man trouxeram o que mandei? Sim, almirante. Derramem. O que estão esperando? Derramem. Ponham fogo. Afastem-se! Afastem-se! Acho vergonhoso que ainda considerem apenas as suas próprias vidas. Não se pode. Não se pode evitar a morte. Fugir do combate é o caminho para a sobrevivência. Estamos mais a salvo em terra. Então olhem para isso. Eu estou queimando esta terra para morrer no mar. Não há lugar onde possamos nos esconder. Não se prendam às suas vidas. Desejem a vida e morrerão. Lutem até a morte e viverão. Apenas um homem, em um lugar específico, pode parar milhares de homens. São palavras ditas para descrever a nossa situação agora. Created the fear. How will you utilize it for a victory? Este rapaz é o filho de Bai Hong-suk que foi achado? Sim. Ele trouxe a mensagem de Junsa ao invés do nosso mensageiro. Junsa o encontrou por acaso e resolveu ajudá-lo a escapar. Isso era do seu pai. Pode pegar. Qual é o seu nome, rapaz? Bai Subong, senhor. Eu e seu pai lutamos 6 anos. Um ao lado do outro. Nunca esquecerei nem do seu pai, nem dos seus nomes. Tenho pedido, senhor. Pode falar. Permita-me embarcar no seu navio
Eu lutarei pelo Senhor. Só se empunhar um remo ao invés de uma espada. Obrigado, Senhor. Obrigado. Mãe, seu filho indigno, em breve se juntará à senhora na eternidade. Espero que minha morte não seja mais uma morte em vão. Sou monge Hiehi. Obrigado. Serão de grande ajuda. Almirante. Bom trabalho, Junsa. Atenção, unidades. Vamos partir. Unidades! Vamos partir! Bandeira. Vamos partir! Vamos partir! Vamos partir! Thank you.
formação lateral. Livre-se disto. O que é aquilo lá? O que está acontecendo lá? Não sabia que era o navio bandeira. Mas por que o navio bandeira precisa ficar logo na frente? Vou achar a bandeira e mandá-los voltar às posições. Deixe-os. O quê? Mas almirante, baixar âncora e preparar-se para a batalha. Será? Por que I não está içando a bandeira de comando? Olhe só para ele, senhor. Mesmo que içasse, acha que os seus homens iriam segui-lo? Vanguarda 1, avançar. Vanguarda 1, avançar! Preparem os canhões. Preparar os canhões. Vemos a Boreste parar!
baiano. Mirem todos os canhões e flechas explosivas nos navios da vanguarda. Sim, senhor. Mirem todos os canhões da vanguarda! Todos os canhões agora, rápido! Preparar para atirar! Mirar! Preparar para atirar! Atenção! Está atacando apenas os navios da linha de frente. Os navios da vanguarda de Io estão colidindo uns com os outros. Olhe os outros navios. Eles permanecem na mesma posição. Será que estão esperando alguma coisa? Nós não deveríamos nos unir a eles e reforçar a frente? Não. Vamos esperar aqui um pouco mais. O medo não faz distinção de pessoas, então ele afeta o inimigo também. 6 anos de derrotas plantaram um grande medo no inimigo. Agora vejo que o medo não faz distinção nenhuma. E é só isso? É dessa forma que usamos o medo? Precisamos transformar todo nosso medo em coragem. Mande a segunda vanguarda. E com força total. Sim, senhor. Vanguarda 2! Avançar! Kurushima está mandando os navios de forma temerária. Ele tem muita habilidade com correntes fortes. Vamos esperar e ver o que vai fazer. Veja. A corrente finalmente está a nosso favor. Nós vamos aniquilá-los agora.
almirante. A corrente está prejudicando a precisão da mira dos canhões. Corte a âncora. Vamos com a maré em direção à Ilha de Sangue. Sim, senhor. Vamos içar a bandeira agora. Não vamos durar muito com a Ilha de Sangue atrás de nós. Rui Hip, troque a munição por estilhaços. E prepare-se para o combate direto. Preparar! Para combate corpo a corpo! Subir!
Kurushima está prestes a vencer a batalha. E não pode mais. Já aguentou o máximo que podia. Os canhões para o convés a bom bordo do navio. Pode fazer isso? Mas assim podemos todos morrer. Apenas faça! Sim, senhor. Eu farei isso. Mantenha as posições! O que estão esperando? Pegue e coloque os canhões lá! E agora o que fazemos? Dessa forma que usamos o medo? Precisamos transformar todo o nosso medo em coragem. Essa coragem será centenas, talvez milhares de vezes maior. Não entendo, pai. Como podemos transformar tamanho medo em coragem nos nossos homens? Eu devo morrer.
Será que este é o fim de tudo? Então havia um bom motivo para você ter se mantido aí. A corrente virou. Um redemoinho está se formando à nossa frente, senhor. Graças a isso, a água perto da ilha está calma, o que aumenta muito a precisão dos canhões deles. Se ele se esconder lá, ninguém irá conseguir penetrar o estreito de jeito algum. E ele vencerá a batalha. Vamos com força total em direção ao navio bandeira de Yi, antes que ele fique em formação. Sim, senhor! Almirante, é a frota deles, senhor. Içar a bandeira. Sim, senhor. Thank you.
morte! Ao Wei! O senhor será punido rigorosamente pela corte marcial. Mas como nós estamos em guerra, eu ordeno que lute até a morte. Defenda a Ilha de Sangue com a sua própria vida. O senhor entendeu? Sim, senhor! Whip, temos que chegar até o centro do estreito rapidamente. Sim, almirante. Para o centro do estreito! Bem calculado, senhor. A explosão que nós causaremos será gigantesca. Não cairemos na isca de Yi. Continuaremos no mesmo caminho, em direção à frota dele, perto da ilha. Senhor! Não é a frota. É um navio coberto de palha. Arqueiros em formação. Sim, senhor. Atirem! Nós estamos vulneráveis! Tirem essa água, rápido! Mais rápido! Não temos mais munição no convés! Está vazio! Remem mais rápido! Mais rápido! Remem mais rápido! Rápido! Mais rápido! Me ajudem! Pegue a espada dele! Vamos lá! Peguem ele! Vamos! Lei Junyang? Jusa! Ele está descarregando pólvora. Ali no navio. Aquele é o nosso mensageiro. Almirante, nós temos que fazer alguma coisa. Eles estão vindo para cá. Morreremos. Tudo isso aqui vai explodir. Resposta do capitão Qin Yeo Han. Rápido, carreguem os canhões! Senhor! Nenhuma resposta! Faça com que eles vejam esse navio. Esse navio não
pode alcançar o almirante. Faça! Finalizar! Rápido! Capitão! O senhor está vendo aquilo? Navio com palha! Preparar para atirar? Sim! O navio bandeira do inimigo está vindo. Eles estão chegando! Eles estão agora, vindo! Peguem os remos! Peguem os remos! Rápido! Sushi!
poucos homens. Precisamos de reforço para o convés agora! Nossos navios! Kimura! Alcance-os imediatamente! Os nossos navios estão presos no redemoinho, senhor! Senhor, precisa pedir reforços. Você ainda não entendeu. Já está aqui todo o nosso reforço. O senhor não acha que devíamos dar apoio? Traidor!
Almirante, o nosso navio está sendo levado. Chegando! Temos que destruí-los antes que fiquem em formação. Por que não vamos mais rápido? Mas as correntes mudaram, senhor. Eu sei disso. Manda eles remarem mais rápido que isso. Velocidade! Precisamos de velocidade! É a única chance que nós temos! Velocidade! Remy! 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 Maldito!
barco tartaruga? Voltou a vida! Ele renasceu! O barco tartaruga Então era essa a tática dele desde o início. Virem o navio. As correntes estão a nosso favor novamente. E eu olhei bem nos olhos dele e ele fez xixi nas calças. Eu sou o melhor. Nossos descendentes vão saber o quanto nós lutamos? Se eles não souberem, vão pro inferno! Ah, é verdade. E agora todos nós vamos voltar para nossas esposas e filhos. Que comida é essa aí? Isso é muito gostoso. Diminuir o sofrimento deles. Father, how did you come up with that idea to use the whirlpool? Father?
asking? Right when we needed it, that whirlpool appeared. If that hadn't have happened then... It's the grace of God. Grace of God? You mean... we could have been defeated? Yes. Yes, indeed. Thank God for the peasants. If they weren't there to save me, then... The peasants were the grace of God? Not the whirlpool? Well, what do you think? What's more likely to be the grace of God? Escutem. O que é isso? Correntes furiosas.